A chapa União Trabalho, liderada por André Pita, atual presidente, foi reeleita. Ele teve 46 votos e o adversário Lélio Júnior, 27. Ao todo, 54 clubes, entre profissionais e amadores, tiveram direito ao voto e também as ligas esportivas. Apenas um grupo não esteve presente na votação, que foi os Atletas de Jesus. Para o presidente reeleito, o primeiro projeto a se pensar é o Campeonato Goiano. Nós devemos estar convocando, no máximo para a semana que vem, já o Conselho Técnico, que eu acho que é o pontapé inicial. Nós dependemos dessa definição para pensarmos no Campeonato Goiano. Pita está no cargo desde 2007 e a partir de agora fica mais 4 anos. Nós temos é que ter a cabeça no lugar, buscar corrigir o que possa ter errado, buscar aprimorar o que possa ter acertado, para que podemos fazer uma boa gestão nos próximos 4 anos.